Bom dia a todos. Então, nós vamos dar continuidade ao concurso de professor titular em fonoaudiologia, na área de audiologia da Faculdade de Ciências Médicas da Unicamp, a qual está concorrendo a professora doutora Maria Francisca Colela dos Santos. Nós já tivemos uma primeira etapa desse concurso, que foi a avaliação de títulos, e agora nós vamos dar continuidade ao concurso com a prova de erudição, com o tema Processamento Auditivo Central em Crianças, Triagem, Diagnóstico e Reabilitação. Francisca, fique à vontade com a sua apresentação. Bom dia a todos, bem-vindos. Já quero agradecer à banca por estar aqui, por ter concordado em participar. Peço desculpas pelo pequeno atraso aí, com alterações aí no. Sempre temos algum problema com questões técnicas, mas vamos lá. Como o professor Gil falou, então, essa é a aula de erudição, fazendo parte, uma das provas do concurso para professor titular em Audiologia do Departamento de Desenvolvimento Humano e Reabilitação. O tema dessa aula, então, processamento auditivo central em crianças, triagem, diagnóstico e reabilitação. A audição, ela é um sentido muito importante para o desenvolvimento humano em todas as faixas etárias, considerando os aspectos de comunicação, aprendizagem e desenvolvimento humano. Na população infantil, a audição é fundamental para o desenvolvimento da linguagem, da fala, da aprendizagem e desempenho acadêmico e dos aspectos cognitivos, sociais e emocionais. Alterações da audição, como a perda auditiva, afetam 1 a cada 5 pessoas na população mundial. Isso sem considerar aqueles indivíduos que apresentam queixas auditivas mais limiares auditivos dentro do padrão da normalidade, que é o que nós denominamos de transtorno do processamento auditivo central. A prevalência desse transtorno em crianças americanas é de 3 a 5%. O sistema auditivo é o sistema, então, responsável pela audição. Ele é constituído por uma porção periférica, constituída pelas orelhas externa, média e interna e o nervo auditivo. Ele tem a função de detectar, transduzir e realizar as análises iniciais do estímulo sonoro. A outra grande porção é o sistema nervoso auditivo central. Ele é constituído pelas principais estruturas: o núcleo coclear, o complexo olivar superior, leminisco lateral, colículo inferior, corpo geniculado medial e o córtex auditivo. Ainda, considerando as vias auditivas, nós podemos pensar nas vias auditivas aferentes e eferentes. A via auditiva aferente é uma via complexa, altamente complexa, que desempenha o processamento do estímulo acústico de uma maneira serial, hierárquica e paralela, sendo altamente eficiente e responsável pelos mecanismos de localização e lateralização sonora, discriminação auditiva e reconhecimento de padrões sonoros, processamento temporal, desempenho auditivo em ambientes competitivos ou acusticamente degradados e o processamento espacial. O sistema eferente é aquela via que descende das estruturas centrais do córtex auditivo, passando então por outras estruturas até chegar na cóclea. As funções desse sistema eferente não estão totalmente definidas ainda, mas sabe-se que ele tem um papel importante na manutenção do equilíbrio inibitório excitatório. Então, ele modula, as propriedades micromecânicas da cóclea, aumentando ou diminuindo a sensibilidade desse sistema. E com isso, então, ele atua, contribui para a compreensão da fala em ambientes competitivos ou na presença de ruídos, nas habilidades de atenção seletiva,
localização sonora e participa também, há dados que mostram que ele participa também na proteção contra a estimulação acústica intensa. Com relação ao desenvolvimento do sistema auditivo, a gente sabe que ele ocorre da periferia para o centro. Então, ao nascimento, as estruturas do sistema auditivo periférico estão praticamente prontas. A sua maturação ocorre, completa maturação ocorre na fase pré-escolar, com aumento do tamanho, principalmente do meato acústico externo e da tuba auditiva. Já as vias auditivas e as áreas centrais têm um curso mais prolongado de desenvolvimento, completando sua maturação na adolescência, então, com a completa mielinização do corpo caloso. E todas essas respostas que vão melhorando ao longo do tempo podem ser observadas nas respostas comportamentais e eletrofisiológicas. Podemos definir processamento auditivo central como uma série de processos envolvidos na detecção do som, sua análise e interpretação. Envolve predominantemente as estruturas do sistema nervoso auditivo, vias auditivas e o córtex. E essas estruturas, então, são responsáveis por vários processos auditivos que completam, então, a análise e interpretação de estímulo sonoro, como a detecção, a discriminação, a localização ou lateralização, a ordenação temporal, o reconhecimento de sons no silêncio e no ruído. Nessa aula, eu vou falar, então, do processamento auditivo central, considerando as crianças e adolescentes e com limiares auditivos dentro dos padrões da normalidade. Pensando um pouquinho no histórico das pesquisas, dos estudos sobre processamento auditivo, ele começou, então, na década de 50, quando Michael Bust, que foi o primeiro pesquisador, audiologista, a relatar que as dificuldades auditivas poderiam ser decorrentes não apenas do sistema auditivo periférico, alterações no sistema auditivo periférico, mas também poderiam envolver as estruturas do sistema nervoso central. Broadband, na mesma época, ele introduziu os testes dicóticos, o teste dicótico de dígitos. Ele aplicou em controladores de tráfego aéreo para monitorar a audição desses trabalhadores. Na mesma época, ainda na década de 50, na Itália, Bocca e os seus colaboradores, eles introduziram o teste monaural de baixa redundância com o objetivo de detectar o local da lesão. Então, o início do processamento auditivo teve o objetivo de tentar localizar a lesão das estruturas do sistema nervoso auditivo central, já que naquela época os exames de imagem não eram muito eficientes. Na década de 60, Kimura, ela propõe uma teoria para explicar a simetria perceptual que ocorre na escuta dicótica. Então, nós temos em algumas tarefas vantagem da orelha direita. Em 68, o professor Katz introduziu o teste SSW, que também com o objetivo de detectar o local da lesão. Em 1996, a Academia Americana de Fala e Audição publicou um consenso sobre processamento auditivo central e, em 2005, realizou a sua atualização. E a Academia Americana de Audiologia, em 2010, endossou esse consenso publicado pela ASHA. No Brasil, os estudos do processamento auditivo central começaram na década de 90, por meio de uma parceria entre a Universidade Federal de São Paulo e a USP. E nesse momento, eu estava ingressando no mestrado e pude participar, né, do estudo do teste SSW, recém-adaptado para o português.
Em 93, professora Liliane Desgualdo Pereira defendeu sua tese de doutorado. Em 94, professora Eliane Chauchat, que foram teses importantes para dar prosseguimento aos estudos, né, do processamento auditivo central. Duas publicações também muito importantes que foram fundamentais para que a gente pudesse dar prosseguimento tanto à avaliação clínica quanto em pesquisas, foram os dois livros, um de processamento auditivo e um segundo livro, Processamento Auditivo Central, Manual de Avaliação. E em 98, eu defendi a minha tese de doutorado, também sobre o tema envolvendo processamento auditivo central. Um importante marco na audiologia do Brasil foi a criação da Academia Brasileira de Audiologia, que propiciou um avanço muito grande, não só no processamento auditivo central, mas na audiologia do Brasil. Podemos definir, então, esse transtorno do processamento auditivo central como uma disfunção nesse processo, né? Nesse processamento da informação auditiva que ocorre ao longo do sistema nervoso. E essa disfunção vai levar a manifestações comportamentais específicas. O transtorno é considerado uma entidade clínica que está listada no CID-10 com o código H9325 e atualmente tem sido considerada uma entidade clínica sólida, baseada no desempenho, então, nos testes comportamentais e eletrofisiológicos. O transtorno do processamento auditivo pode se apresentar de maneira isolada ou em comorbidade, com alterações de linguagem, atenção e aprendizagem. As principais manifestações comportamentais do transtorno do processamento envolvem, então, a dificuldade de entender a fala em ambiente acusticamente difícil, né, complexo, ou na presença de ruído, ou ainda em ambiente reverberante e quando a fala é falada de uma forma mais rápida. Pode também ocorrer do indivíduo perguntar frequentemente: ah, o quê? Tem dificuldade em seguir comandos complexos, apresenta respostas inadequadas e pode confundir sons semelhantes. Pode ter dificuldade para localizar a fonte sonora, dificuldade para ouvir ao telefone, aprender outra língua, aprender música. Tolerância reduzida a estímulos intensos e hipersensibilidade a sons, então, aquele indivíduo que coloca a mão, né, nos ouvidos na presença de um estímulo intenso, pode ter dificuldades escolares na leitura, escrita, dificuldade na fala e dificuldade também para perceber pistas sutis da entonação e da prosódia. Três grandes áreas são consideradas como fatores etiológicos do transtorno do processamento auditivo. Então, as alterações neurológicas que acometem uma porcentagem menor de crianças com transtorno do processamento auditivo central. A etiologia pode ser também decorrente de anormalidades neuroanatômicas, mas a maioria das crianças apresentam um atraso neuromaturacional, normalmente secundário a uma privação auditiva decorrente das otites médias serosas na infância, que é o fator de maior prevalência do transtorno para o transtorno do processamento auditivo central. A avaliação do processamento auditivo central, então, recomenda-se a utilização de uma bateria de testes comportamentais e, sempre que possível, utilizar uma bateria de testes eletrofisiológicos e eletroacústicos. Um único teste não daria conta de avaliar a complexidade do sistema nervoso auditivo central. O objetivo, então, da avaliação do processamento é investigar a presença ou não do distúrbio, né? Nortear as condutas a serem adotadas, considerando a reabilitação auditiva, e também orientar a família, a escola e os outros profissionais envolvidos. A avaliação comportamental, então, ela começa pela anamnese, onde nós vamos conhecer as queixas e o histórico, né, da criança, a avaliação audiológica básica, para nós conhecermos
como está o sistema auditivo periférico e, a partir dos resultados também, nós podemos calcular a intensidade a ser utilizada na aplicação dos testes centrais. E nós vamos selecionar, então, alguns testes, né, uma bateria de testes com adequada sensibilidade e especificidade para o transtorno. E a escolha e ordem dos testes, nós temos disponíveis, então, vários testes, e nós vamos selecionar de acordo com alguns critérios, como a idade da criança, as condições fisiológicas, a fadiga, a motivação, a audição periférica, se está normal ou alterada, a atenção, linguagem, fala, desenvolvimento da escrita. Então, se o indivíduo não tem ainda a leitura, nós não vamos poder aplicar testes que exigem a leitura, né? E comorbidades e os medicamentos. Então, a partir desses critérios, nós selecionamos uma bateria de testes para aquela criança. Os testes comportamentais do processamento auditivo, para avaliação do processamento auditivo central, eles podem ser reunidos em categorias. Então, a escuta monótica é uma das categorias, e ela envolve, então, testes em que os estímulos são apresentados em uma orelha de cada vez. Tá? Então, são apresentados estímulos degradados, né, ou apresentados com um estímulo competitivo, que pode ser a fala ou o ruído. Essa modalidade, os testes monóticos, eles têm uma sensibilidade moderada para a disfunção ou lesão do sistema nervoso auditivo central, envolvendo principalmente o tronco encefálico. E os indivíduos que têm alteração nesses testes têm a principal queixa de dificuldade de ouvir em ambiente ruidoso. Esses testes, então, avaliam as habilidades de fechamento e figura fundo, e aí nós podemos citar o teste de fala filtrada, teste de fala no ruído, teste de inteligibilidade de sentenças com mensagem competitiva ipsilateral, e o teste de inteligibilidade de sentenças pediátricas com mensagem competitiva ipsilateral. A segunda modalidade de testes envolve a escuta dicótica. Nesses testes são apresentados estímulos diferentes nas duas orelhas ao mesmo tempo, simultaneamente, por meio das tarefas de integração binaural ou separação binaural, em que o indivíduo deve repetir todos os estímulos apresentados ou selecionar os apresentados numa orelha ou na outra. Esses são testes sensíveis, então, para alteração cortical e interhemisférica também. E a principal queixa envolvida na alteração desses testes é a dificuldade em prestar atenção na mensagem principal e desconsiderar as secundárias. Avaliam, então, a habilidade auditiva de figura fundo e a simetria perceptual hemisférica por meio da vantagem da orelha direita que ocorre em algumas tarefas. Podemos citar, então, como testes dicóticos, o teste dicótico de dígitos, o teste de sílabos alternados, o SSW, o SSI-PSI, o teste dicótico consoante-vogal e, com estímulo não verbal, nós temos o teste dicótico não verbal. Todos os outros são com estímulos verbais. A terceira categoria envolve o processamento temporal, onde nós utilizamos testes que avaliam o processamento do estímulo acústico ao longo do tempo. Nós conseguimos avaliar principalmente duas habilidades do processamento temporal, a ordenação e a resolução temporal. São testes sensíveis para disfunção cortical e de corpo caloso, tá? E envolvem principalmente a dificuldade de discriminação dos sons da fala, reconhecimento das características dos fonemas e percepção de aspectos da prosódia. Como testes de ordenação temporal, nós temos o teste de padrão de frequência e duração, e testes de resolução temporal, o teste GIN, gaps in noise, e o teste de detecção de intervalos aleatórios, o RGDT. Essas duas habilidades são muito importantes para tarefas de percepção de fala e percepção de música. E também, como eu já falei, dos elementos, das características de cada fonema. Então, é muito importante essa habilidade para que a gente possa reconhecer adequadamente
e discriminar os sons da nossa língua. Interação binaural é a quarta categoria de testes da avaliação comportamental. Eles são testes sensíveis para a disfunção de tronco encefálico e áreas corticais e envolvem, então, tarefas que exigem a fusão ou a síntese de informações acústicas que vêm das duas orelhas. Então, o indivíduo deve comparar essas informações para poder produzir uma resposta. E a principal queixa, então, é a dificuldade de localizar a fonte sonora e também perceber a fala em ambiente ruidoso ou com estímulo competitivo. Então, o ideal é que nós selecionamos testes que o nosso protocolo tenha testes dessas quatro categorias. Como exemplos, então, da tarefa da modalidade de interação binaural, nós temos o teste de fusão binaural, o limiar diferencial de mascaramento, o MLD, o teste de localização sonora em cinco direções e o teste de processamento espacial, que nós ainda não temos no Brasil, quase lá, e que é, então, o indivíduo deve focar na mensagem principal e desconsiderar as competições que vêm de várias direções, que é o que ocorre no ambiente escolar, né, em várias outras situações. A avaliação, então, eletroacústica, ela é constituída pela imitanciometria, que faz parte da avaliação audiológica básica, mas há alguns resultados que podem fazer com que a gente já pense que o indivíduo pode ter um transtorno do processamento auditivo central. Então, na timpanometria, há uma variação da pressão no meato acústico externo e nós podemos, então, verificar a imitanciometria e, com isso, avaliar as condições do sistema timpano-ocicular. Há uma metodologia que vem sendo estudada, né, com a aplicação de um estímulo complexo ao invés de um tom, né, que é tradicionalmente realizado, né? Então, os testes tradicionais utilizam um tom de 226 Hz, normalmente, e na timpanometria de banda larga é apresentado um estímulo de banda larga, né? E esse procedimento tem sido estudado com um diagnóstico mais preciso, fornecendo um diagnóstico mais preciso das alterações da orelha média. O reflexo acústico é um outro teste da bateria imitanciométrica, onde um estímulo intenso é apresentado e a resposta é uma resposta reflexa. Nós temos duas modalidades, o reflexo ipsilateral e o contralateral, e nas crianças com transtorno do processamento auditivo central, ele pode estar ausente ou com a intensidade aumentada, a modalidade contralateral ausente e ipsilateral presente, contralateral e ipsilateral ausente. Normalmente, o que nos chama muita atenção para o encaminhamento dessa criança para avaliação do processamento auditivo central, juntamente com a queixa e outros dados, é a intensidade aumentada, né, do reflexo acústico, sem nenhuma outra causa que possa levar a isso, né, sem nenhuma outra alteração, por exemplo, da orelha média. As emissões otoacústicas é um outro teste eletroacústico que pode ser utilizado para avaliar de uma maneira mais precisa a cóclea, especificamente as células ciliadas externas. Então, as emissões otoacústicas possibilitam a avaliação da via aferente até a cóclea e da via eferente também por meio da a gente pode avaliar, então, captar as emissões otoacústicas na presença de um ruído contralateral. Então, esse ruído contralateral vai estimular a via eferente, o feixe óligo-coclear medial, que tem conexão com a cóclea, reduzindo, então, o ganho coclear. E isso vai fazer isso vai ser demonstrado no teste com a redução da amplitude das emissões otoacústicas. Esses resultados têm sido estudados atualmente
e relacionados com a alteração do processamento auditivo central. Então, por isso que é importante, sempre que possível, incluir esse método objetivo de avaliar, né, o processamento auditivo central. Nós realizamos um estudo com o objetivo de avaliar de uma maneira mais precisa o sistema auditivo periférico em crianças com histórico de otite média nos primeiros anos de vida e que apresentavam, no momento, limiares auditivos normais. Então, as emissões otoacústicas foram ausentes em 18% dessas crianças e, quando comparadas a um grupo controle sem histórico de otite média, elas apresentaram amplitudes reduzidas. Então, comprovando, né, essa alta sensibilidade das emissões otoacústicas para as alterações cocleares ou de orelha média, disfunção mínima de orelha média, que não é detectada pelos outros testes. E a gente recomenda, então, utilizar as emissões otoacústicas também para monitorar essas crianças nos momentos pré e pós tratamento medicamentoso ou cirúrgico. A avaliação eletrofisiológica, ela possibilita, então, avaliar a atividade neuroelétrica da via auditiva desde o nervo auditivo até o córtex cerebral em resposta a um estímulo ou evento acústico. Os potenciais podem ser registrados em vários estágios da via auditiva, dependendo do tempo entre o estímulo e a resposta. O potencial evocado auditivo de tronco encefálico é um potencial de curta latência. Ele é obtido até 10 milissegundos após a estimulação. É o potencial mais aplicado clinicamente, né? E a gente, então, a partir de um estímulo, há o registro, então, da atividade elétrica do nervo auditivo até as estruturas do tronco encefálico. As principais aplicações clínicas desse teste é avaliar a integridade auditiva até o tronco encefálico e pesquisa do limiar eletrofisiológico, principalmente em crianças pequenas, recém-nascidos e lactentes. Em crianças com transtorno do processamento auditivo central, normalmente os resultados do potencial evocado em tronco encefálico são normais. O Frequency Follow Response, o FFR, é um outro potencial evocado agora por um estímulo complexo, uma sílaba, normalmente a sílaba DA sintetizada, que é capaz de representar as propriedades acústicas do estímulo na resposta do tronco encefálico. Alteração nesse potencial, esse potencial tem sido importante, porque ele representa alteração na percepção das características dos sons da fala. Ele é gerado pela ativação de múltiplos geradores, principalmente o tronco encefálico alto e as estruturas corticais. E as principais aplicações clínicas desse procedimento, ele vai, então, contribuir para o diagnóstico do transtorno do processamento auditivo e de outras alterações, principalmente em crianças pequenas, ou com dificuldade de responder para a avaliação comportamental. E ele tem se mostrado também muito útil para monitorar o efeito de programas de treinamento auditivo. O potencial um outro teste disponível da avaliação eletrofisiológica é o potencial evocado auditivo de longa latência, o complexo P1N1-P2, é um potencial exógeno, depende, então, do estímulo selecionado que vai ser utilizado. Ele fornece informações sobre o início do processamento cortical, inclui componentes de latência entre 50 e 300 milissegundos e envolve, então, os processos neurais responsáveis pela percepção de fala e maturação do sistema auditivo. Então, ele tem sido muito utilizado para avaliar a função auditiva em recém-nascidos e lactentes, né? E ele tem sido considerado um biomarcador do desenvolvimento das vias auditivas centrais e da qualidade da linguagem. Então, é um teste importante de ser incluído na bateria da avaliação do processamento auditivo. Finalmente, vamos falar, então, do potencial evocado de longa latência, o P300,
que é um potencial endógeno que exige uma resposta cognitiva comportamental do paciente e uma participação ativa, né, do indivíduo avaliado. Ele pode ser pesquisado utilizando estímulos verbais ou não verbais no paradigma Oldball, ou seja, utilizando sons raros e frequentes na proporção geralmente de 20% e 80%. Em crianças a partir de 8 anos, a latência esperada é em torno de 300 milissegundos e a amplitude de 5 a 15 milissegundos. O potencial T300 ele envolve também múltiplos geradores, né, o córtex auditivo, córtex pré-frontal, centro parietal, hipocampo e os processos auditivos de discriminação, reconhecimento e classificação do estímulo sonoro. Por isso que também é uma importante ferramenta para avaliar de forma objetiva as crianças com queixas, né, relacionadas ao transtorno do processamento auditivo central. E ele já foi aplicado em diversas populações com queixas fonoaudiológicas, claro que incluindo o transtorno do processamento auditivo central. A avaliação eletrofisiológica também tem sido utilizada para avaliar a via eferente do sistema auditivo. Então, nós estudamos 27 crianças com audição normal e desenvolvimento típico de 8 a 14 anos, pesquisando o P300 com ruído e sem ruído. Então, os resultados que nós obtivemos foi a estimulação então contralateral aumentou a latência do P300 nessas crianças e não mostrou nenhum efeito na amplitude. Então, a hipótese é que esse ruído contralateral ele estimulou a via eferente, chegando na cóclea, né, a informação, e reduziu então o ganho coclear, que reduziu o disparo dos neurônios aferentes, e isso atrasou a condução do estímulo ao longo de toda a via, gerando, então, um atraso no P300. A partir, então, do diagnóstico realizado por meio dessa bateria, né, complexa de procedimentos que podem ser utilizados, a partir, então, do diagnóstico, o que nós podemos fazer, uma das estratégias que podem ser utilizadas para a reabilitação auditiva é o treinamento auditivo. Então, que é um conjunto de condições, que pode ser definido como um conjunto de condições e ou tarefas designadas para ativação do sistema auditivo. E isso vai gerar, então, benefícios, né, melhora na condução do som, nas conexões nervosas e melhorando, então, o comportamento auditivo e o processamento no sistema nervoso auditivo central. O treinamento auditivo pode ser formal ou informal, e nós vamos falar um pouquinho do treinamento auditivo acusticamente controlado. Então, o treinamento auditivo acusticamente controlado, então nós temos total controle sobre o estímulo e o ambiente. Podem ser utilizados, devem ser utilizados, então, esses sons verbais e não verbais geralmente são gravados, né, e apresentados por meio de CD, computador, acoplado ao audiômetro. Podem ser feitos também com games, softwares. Há muito material disponível atualmente para poder programar o treinamento auditivo de uma maneira bem motivadora. E ele geralmente é realizado em cabine acústica ou em ambiente silencioso. Então, para que o treinamento auditivo ele possa alcançar a neuroplasticidade, que é o nosso objetivo principal, recomenda-se alguns critérios para poder elaborar para poder planejar esse treinamento auditivo. Então, as tarefas elas devem ser variadas, motivadoras, né, e deve haver uma progressão na complexidade dessas tarefas. Deve haver, então, uma participação ativa do paciente. A gente deve programar um tempo ideal de estimulação, que, de uma maneira geral, nós temos usado de 8 a 12 sessões.
O feedback auditivo é positivo, é muito importante, e o monitoramento dos resultados é muito importante também, por meio de testes comportamentais, eletrofisiológicos ou questionários de autopercepção. Bem, nesse momento, nosso grupo de pesquisa, que estuda audição na criança e no adolescente, realizamos estudos, então, com processamento auditivo central, e eu vou apresentar alguns estudos que eu acredito que contribuíram para a área do processamento auditivo. Então, nesse primeiro estudo, intitulado Processamento Auditivo Temporal, Desempenho no Teste GIN, GAPS e Noises, nós objetivamos, então, estabelecer os critérios de normalidade para a população infantil brasileiras. No momento que nós realizamos esse estudo, nós só tínhamos os critérios de normalidade para adultos, né? E acho que um estudo só com um reduzido número de casos. Então, foi um importante estudo que pôde, então, apresentar os critérios de normalidade para essa faixa etária. Nós encontramos, então, para o limiar de detecção de GAP, 6 milissegundos, e para a porcentagem de acerto, 60%. Uma outra pesquisa desenvolvida em parceria com o Departamento de Neurologia daqui da faculdade objetivou estudar as crianças com epilepsia rolândica e de lobo temporal, que são epilepsias que podem alterar as estruturas responsáveis pelo processamento de linguagem e o processamento auditivo. Foi realizada uma avaliação fonoaudiológica completa, envolvendo, então, tarefas de linguagem e de processamento auditivo. Então, na avaliação comportamental, nas crianças com epilepsia rolândica ou epilepsia benigna da infância com espículas centrotemporais, nós encontramos alteração no processamento temporal e na consciência fonológica. Na avaliação eletrofisiológica, tanto nas crianças com epilepsia rolândica como de lobo temporal, apresentaram anormalidades, né, que provavelmente foram decorrentes dos efeitos da epilepsia, e que isso, então, resultaram num transtorno de processamento auditivo central. E essas crianças, tanto com epilepsia rolândica como de lobo temporal, apresentaram prejuízo nas habilidades de linguagem. Nesta pesquisa, nós estudamos a principal causa dos transtornos do processamento auditivo central, que são as otites, nos primeiros anos de vida. Então, nós estudamos crianças e adolescentes com otites bilateral e unilateral nos primeiros anos de vida, com colocação de tubo de ventilação. Então, essas crianças foram avaliadas por testes comportamentais, eletrofisiológicos, e também foram submetidas ao treinamento auditivo. Fizemos um estudo também comparativo entre crianças brasileiras e australianas, com pelo menos 3 episódios de otite, mas sem intervenção cirúrgica. Essas crianças, elas, no momento da avaliação, elas apresentavam limiares auditivos normais, até 15 dB, curva timpanométrica tipo A e presença de reflexos acústicos. Então, concluímos, a partir dos resultados obtidos, que houve um efeito negativo das otites no processamento auditivo central. Então, a privação decorrente das otites, a flutuação da audição, a assimetria, muitas vezes, leva a um prejuízo no desenvolvimento das habilidades auditivas e, provavelmente, um atraso na maturação dessas estruturas. Então, as habilidades envolvidas, alteradas, foram a de integração binaural, figura fundo para sons verbais, processamento temporal e essa alteração também foi demonstrada nos testes eletrofisiológicos, com uma lentificação das respostas no potencial cognitivo.
Uma boa notícia, né? Eu costumo falar assim, é que o treinamento auditivo causou, promoveu uma melhora, né? Um melhor desempenho das habilidades auditivas e reduziu a latência dos potenciais de longa latência. Então, a gente recomenda que essas crianças que apresentam esse histórico de otite média tenham um diagnóstico precoce, um cuidadoso acompanhamento clínico, né, para poder minimizar todas essas alterações que podem estar, que podem causar, né, no desenvolvimento, não só auditivo, mas a gente sabe que também de linguagem, fala, desempenho acadêmico. E é fundamental a orientação à família e à escola para que essa família, porque muitas vezes é a família que atrasa esse diagnóstico, não querendo colocar tubo de ventilação, adiando esse procedimento. Então, essa orientação é muito importante. Estudamos também crianças com nível cognitivo preservado e dificuldade de leitura e escrita. Foi realizada a avaliação audiológica básica, avaliação do processamento por meio de testes comportamentais e eletrofisiológicos. Essas crianças também foram convidadas para o treinamento auditivo acusticamente controlado por 8 sessões e elas foram reavaliadas no momento pós-treinamento. Então, essas crianças com dificuldade de leitura e escrita e apresentaram alteração no processamento auditivo, nos testes de código de dígitos, SSI, padrão de frequência e GIM, e na avaliação eletrofisiológica com aumento da latência do potencial P300, reforçando, então, os achados nos testes comportamentais. No treinamento auditivo também, no pós-treinamento auditivo, os resultados foram muito bons, então houve melhora, né, no desempenho das crianças, e houve também uma redução das latências no potencial de longa latência e no FFR. Então, o programa de treinamento auditivo foi eficaz para a reabilitação auditiva dessas crianças. Estudamos também o FFR em crianças normais, em crianças com dificuldade de leitura e escrita, em crianças com otite média. Fizemos uma revisão sistemática para conhecer os parâmetros que estavam sendo utilizados, assim como as aplicações clínicas. Então, nós concluímos que o FFR é um método objetivo de avaliação da percepção dos sons da fala, pode ser aplicado em uma faixa etária ampla e tem sido considerado um marcador biológico do processamento temporal nas regiões do tronco encefálico, nas regiões subcorticais e corticais. E tem se mostrado muito importante para contribuir, então, para o diagnóstico diferencial das alterações de dificuldade, nas dificuldades escolares e na privação sensorial decorrente da otite média. Portanto, tem sido um método complementar importante também para o diagnóstico do transtorno do processamento auditivo central. A triagem auditiva é um outro tema que nós temos estudado no nosso grupo de pesquisa. É um procedimento importante, principalmente nas escolas, né, na fase escolar, para poder realizar o diagnóstico e a intervenção precoce nessas crianças. Nesse primeiro estudo, nós fizemos uma triagem auditiva periférica e da habilidade de integração binaural por meio do teste de código de dígitos. Então, nós fizemos esse estudo em 2 grupos de crianças com bom desempenho e com desempenho satisfatório. Nos 2 grupos, nós encontramos alterações no sistema auditivo periférico, perda auditiva condutiva e neurosensorial, só que mais acentuada, então, 29% das crianças do grupo com dificuldade escolar apresentaram alterações no sistema auditivo periférico. Mas, na habilidade, então, de integração binaural, 70% das crianças apresentaram teste de código de dígitos alterado, né? Então, mostrando aí a importância da triagem e do encaminhamento precoce. E essa forte relação entre a audição e o desempenho escolar, né? Nesse outro estudo,
com o objetivo de contribuir para a avaliação, para a triagem das habilidades auditivas no ambiente escolar, foi criada uma plataforma online denominada Audibility. Então, essa plataforma foi estudada por nós em escolares com bom desempenho acadêmico, então, escolares de 8 e 11 anos, e nesse primeiro estudo, então, nós observamos que havia necessidade de propor melhorias nas tarefas. E, além disso, propor um módulo específico para crianças menores de 9 anos. Esse novo módulo, então, foi criado, né, para crianças com idade menor de 9 anos. Ele é mais lúdico, e as tarefas envolvem figuras e não mais frases escritas, como no módulo anterior. E o questionário também foi adaptado, sempre com uma frase introdutória, foi elaborado a partir do SAB, mas apresenta uma frase introdutória para facilitar a compreensão da pergunta, né, na sequência para as crianças menores. Esse módulo para crianças menores de 9 anos, ele foi estudado, foi estudada a eficácia desse módulo por meio dos resultados de sensibilidade e especificidade. E também nós objetivamos propor uma bateria mínima, porque vocês viram que ele tem 7 tarefas auditivas e mais o questionário. Então, para o ambiente escolar, ele é um pouco longo demais. Então, a gente estudamos para ver essa bateria mínima que poderia ser eficaz para selecionar as crianças para encaminhamento da avaliação. Então, nós concluímos com esse estudo que o Audibility é uma bateria viável de ser aplicada a partir dos 6 anos. Crianças com baixo desempenho escolar tiveram pior desempenho nos testes de triagem, né, em comparação com as crianças com bom desempenho. A tarefa de figura a fundo foi a mais difícil para crianças com perda auditiva neurosensorial. Os valores de sensibilidade e especificidade demonstraram que o Audibility contém tarefas com valores elevados de eficácia. E a bateria mínima para essa faixa etária envolve o teste de código de dígitos e o teste de resolução temporal. E aos 8 anos pode ser incluído também o questionário de autopercepção. Esse projeto está em andamento. Já era para ter sido concluído, mas pela pandemia nós tivemos um atraso. Então, a elaboração é o teste Listen-S, que está sendo desenvolvido com o autor do teste, professor Dillon, o autor do teste da língua inglesa, e também está sendo desenvolvido em parceria com um docente daqui da Unicamp e da Faculdade de Engenharia Elétrica de Computação. Então, objetivamos, então, com esse projeto, elaboração do software e do banco de dados em português, né? Estabelecer os critérios de normalidade para crianças de 6 a 11 anos e estudar também o processamento espacial em crianças com otite. Então, nós já elaboramos as frases, as 188 frases, que já foram gravadas por uma atriz numa câmara anecoica. Já selecionamos as 2 histórias infantis que foram gravadas por 3 atrizes. Esse material de fala já foi editado, as sentenças já foram equalizadas e o software também, a interface gráfica já foi elaborada. A inteligibilidade relativa das frases, o processo de inteligibilidade relativa das frases também já está concluindo. Então, nós estamos, nesse momento, com o software e o material de fala prontos para iniciar a avaliação das crianças audiologicamente normais para estabelecer os critérios de normalidade. Acho que agora vai. Pensando, então, no COVID-19 e nos efeitos que a gente tem lido, né, que a gente tem visto na audição, principalmente dos adultos, né? Os indivíduos adultos estão apresentando queixas auditivas, vertigem,
zumbido, né? Há poucos estudos em crianças, né? Mas um dos estudos publicados mostraram alteração nas emissões autoacústicas de crianças nascidas de mães que tiveram COVID na gestação. Então, tudo isso nos levou a elaborar esse projeto que está submetido, né, na FAPESP, e nós estamos aguardando, então, a resposta. E ele objetiva, então, não apenas analisar o desenvolvimento auditivo, mas o desenvolvimento global dessas crianças no primeiro ano de vida, né? Então, envolvendo o desenvolvimento motor, cognitivo, de linguagem, e no primeiro ano de vida, então, dessas crianças cujas mães tiveram COVID na gestação. E também analisar a avaliação audiológica periférica e central de crianças que tiveram COVID-19. Como perspectivas futuras para o grupo de pesquisa, nós, então, pensamos, né, objetivamos propor novos testes comportamentais, implementar os procedimentos de triagem das habilidades auditivas, mais pesquisas, então, para demonstrar a eficiência de novos procedimentos de reabilitação auditiva e manutenção dos resultados obtidos a médio e longo prazo, e propor protocolos para avaliar de forma efetiva as vias aferentes. Nós temos muito que estudar ainda as vias aferentes, os protocolos, os estímulos que melhor produzem a resposta dessa via eferente. As referências bibliográficas utilizadas. E nesse tempo, então, nesses 2 anos, eu aprendi muita coisa, mas aprendi também que é preciso saber que tudo tem um tempo certo para acontecer. Muito obrigada. Uns 15 minutinhos para fazer a avaliação da aula de erudição e voltamos minutos para fazer a arguição final.